Bom, família, antes de tudo, né, para passar aqueles recadinhos de sempre, queria lembrar vocês que as minhas redes sociais são @morcego_marcos_, seja no Insta, seja no Twitter. É, em tudo quanto é lugar aí você vai encontrar por esse arroba lá. E já aproveitar também para lembrar que a gente está tendo aí a formação de um grupo de estudo e leitura da Caverna do Morcego. E lá no Insta a gente tem os destaques, os últimos dois destaques, algumas informações e a questão da equipe aí que a gente está pedindo para auxiliar. Vai ser presencial e vai ser aqui em São Paulo. A gente vai continuar, a gente vai estar procurando modos de gravar, de continuar fazendo live, e a gente vai continuar com as leituras online. As leituras online, por enquanto, a gente está lendo Racismo Estrutural, do Silvio Almeida, terças-feiras, às 10 horas. Cadê? Eu não tenho o link da Twitch aqui, né? Deixa eu criar aqui, já aparece aí para vocês. Pelo menos quarta sim, quarta não, a gente vai estar lendo aí As Prisões do Camarada Kropotkin, né? Como você aí que tem uma galera anarquista colando na live, aí a gente vai estar lendo As Prisões do Kropotkin. Aí, ó, twitch.tv/cavernamorcego, sem segredo nenhum, é bem simples. Boa noite, Ana Carolina. Boa noite, tio, como você tá? Tudo bem? Tudo suave? Aí, ó, a família colando. Também queria lembrar aí que a gente tem um podcast, Caverna do Morcego, tá em todas as plataformas, como vocês podem ver. Enfim, tem episódio sobre as mais variadas coisas. O último episódio foi sobre Por Uma Outra Globalização, ou seja, o livro do Milton Santos, né? Onde o professor Emanuel Daflon fez uma pesquisa ali, apresentou para a gente uma leitura e uma abordagem sobre o livro, trazendo para os dias atuais e trazendo para onde a gente pode pensar. Também queria lembrar vocês aí que se você curtiu os projetos, né? Deu uma olhada lá na Twitch, aqui no YouTube. Aqui no YouTube mesmo a gente tem live com o Alisson Mascaro, com a Thaís Leite, sempre socialista. Agora vai ter com o Camarada Crata. Então, assim, Camarada Crata, que inclusive já tá aí, é o terceiro, já pode pedir música dessa vez, inclusive, queria lembrar disso. E aí, se você curtir tudo isso, você pode apoiar a gente, né? Através do Apoia-se, apoia.se/cavernamorcego, ou também através do Pix, que vai estar passando aí embaixo, mpbl97531@gmail.com. Enfim, é a única forma de apoio que a gente tem aí, porque as redes não pagam e tal, mas é isso. Se você puder, se tiver vontade, é isso. Tem mais alguma? Última coisa também, queria lembrar vocês que a gente está com cupom lá no site da Autonomia Literária, que é o cupom #morcegonautonomia, que te garante 20% de desconto. Mas é isso. A Crata, sinaliza aí se já estiver pronto para entrar, camarada. Dá um salve aí que a galera aqui, ó. Boa noite, União Sinistra. Boa noite para Zuzu também, como vocês estão? Aí, ó, cadê? Calma aí, deixa eu trocar a tela. Acho que nessa daqui fica melhor. Não, nessa daqui fica melhor. É isso, salve, salve, camarada. Se apresenta aí para a galera. Salve, tropinha firmeza. Aí, primeiramente, agradeço o Marcos aí pela oportunidade novamente aí da gente estar trocando uma ideia. É a terceira vez já, né? E a gente ainda não se conheceu pessoalmente, mas para esse ano ainda vai acontecer, espero. Salve geral que tá aí, salve Gabriel, que é de Londrina também, tá acompanhando, tá ligado que é nóis. Bom, eu sou Lucas, né, meu nome artístico é Acrata, Lucas Acrata, por conta das colagens que eu comecei a fazer na época da pandemia, né, foi um período em que eu fiquei desempregado, e aí eu também fui um grupo de risco durante a pandemia, né. Então, eu sou a pessoa que não consigo ficar parado, então eu falei, sempre curti essa parada da arte, né, arte social, arte anticapitalista, comecei a fuçar até aprender a mexer, e aí pegou gosto, a rapaziada gostou, e até hoje tem uma lojinha, né, online, assim, aí camiseta, print, colagem digital, e atualmente eu tô trabalhando como advogado também, né, advogado trabalhista, divulgando aí para a classe trabalhadora, né, e é isso, mano, da hora também, sou politicamente, né, vocês estão ligados que eu sou anarquista, né, anarco-comunista, e entendo que a linha mais adequada é o anarquismo de massas e a reconstrução do sindicalismo revolucionário, que no Brasil é tocado principalmente pela FOB, né, Federação das Organizações Sindicalistas Revolucionárias do Brasil. Então é isso aí, salve aí para todos os camaradas aí que estão na luta. É isso, meu parça. Seja bem-vindo aí. Enfim, próxima vez aí, ó. Se não me engano, é esse o arroba da FOB, né? Luta FOB. Não tenho certeza, mas tenho quase certeza que é. Da Nacional. Isso mesmo, Luta FOB aí. Então, para quem quiser conhecer a FOB, tá aqui também, dá uma atenção lá. Enfim, a gente tá aqui
mais uma vez, e novamente, a gente sempre só, a gente só vem com assunto polêmico, né? A gente veio falar sobre tática Black Bloc, a gente veio falar aí sobre o que estava rolando dentro do bloco combativo e fora do bloco combativo, a questão de PM, nesse sentido de que da criminalização, dos acordos que rolaram, dos encontros que rolaram. E hoje a gente está aqui para mais um assunto, que é um assunto aí também que vem trazendo muita discussão dentro de todo o campo da esquerda, desde a esquerda mais pelega até a esquerda mais radical, rolando atritos, rolando discussões boas, rolando discussões que, mano, não sei porque a galera está discutindo, e muita coisa estranha, né? Voltou a época da esquerda apoiar, por exemplo, o policial antifascista, enfim. E a gente começa aí, acho que por esse tema principal, que é as eleições. Então, primeira pergunta. A Crata, em quem você vai votar? Não, zoeira. Zoeira. Então, camarada, como você enxerga aí esse período de eleição, essa questão das eleições esse ano, do que, enfim, de um modo geral ainda, vamos aprofundar aos poucos aí. E galera, só rapidão, se vocês quiserem comentar, vai comentando aí que a gente vai colocando na tela, tiver pergunta, dependendo se der, a gente responde, a gente vai, enfim, fique à vontade também. Da hora. Então, antes disso, eu queria mandar um salve aí pro jornal Companheiro aí, que inclusive você tá com o livro dele, né? Aí, ó, tá aqui. Ele pediu pra mandar um salve, mas já ia mandar de qualquer forma. Essa aqui é uma das últimas edições dele. E também um salve pra Terra Sem Amos aí, firmeza. Aqui, esse livro que eu também tô lendo aqui. Logo menos vai sair um sorteio da Terra Sem Amos com a Crata Artes, firmeza. E é isso. Você falou como é que... Perguntou como que eu vejo inicialmente, né? Essa eleição. Então, eu acho que vai ser uma eleição, de novo, atípica, né? Assim como foi a eleição de 2018. Só que dessa vez o Bolsonaro, ele é a vidraça, né? Ele já não é mais aquela a suposta alternativa antissistêmica, embora ainda tenha uma retórica nesse sentido e ainda radicalize grande parte da extrema-direita. Só que a gente já percebe que parte da burguesia, setores principalmente ligados ao capitalismo financeiro, tipo, principalmente os bancos, né, já se afastaram um pouco dele, mas ele tem um apoio muito forte do latifúndio, tá ligado? Que é o setor mais atrasado do capitalismo no Brasil, e também o mais reacionário, né? Tem bastante apoio do latifúndio, bastante apoio da burguesia comercial, né? Representada na figura do Luciano Hang, por exemplo, né? Que a gente viu, né? Aquele palhaço. Então, com a pandemia e com a degradação das relações de trabalho, desemprego, fome, e a pandemia, eu cito principalmente as mortes, tá ligado? Aquelas mortes em massa. O Bolsonaro perdeu muita força. Eu, inclusive, tinha uma leitura de que aqueles protestos iam conseguir derrubar ele, né? E eu acho que você também, né, acabou quebrando a cara. Principalmente pela cooperação e sabotagem que a social-democracia fez, né? Principalmente pelo PT, depois a gente entra nessa questão, acho que vai precisar bastante tempo para falar disso. Ele conseguiu ganhar fôlego novamente, né? A popularidade dele despencou bastante, mas ele ainda está conseguindo recuperar pouco a pouco com o Auxílio Brasil, com a melhora, inclusive, na própria pandemia, né? Com a contradição que a gente vê, né? Um avanço na vacinação. Mas ainda assim perdeu grande parte da base que ele tinha, assim, de apoio, né, dos setores menos ideologizados pelo olavismo, digamos assim, mas ainda aí é o favorito da direita, né, isso é uma coisa curiosa, porque todas a terceira via, que seria o Moro, fracassou, o Dória tá com, sei lá, 2%, e a burguesia tá numa situação complicada também, né, digamos assim. Porque o candidato favorito dela vai ser o Bolsonaro, né? Ou o Lula, né? Vamos discutir isso, né? Vai depender do setor da burguesia também. Mas com o Alckmin vice, principalmente, fica evidente isso. Mas aí a direita em si não tem para onde ir, né? A direita que é anti-Lula, assim, explicitamente anti-Lula, anti-PT, eles não têm para onde ir. E aí tem o Ciro também, né? Que o Lincoln falou ali, que seria uma suposta centro-esquerda, assim, né? Eu, particularmente, não vejo muita diferença entre o programa do PT e o programa do Ciro, que é o programa de nacional desenvolvimentismo, extrativista, com uma leve intervenção estatal, com políticas sociais, mas que não toca nas estruturas do país, tipo, por exemplo, reforma agrária, reforma urbana. Enfim,
Aí tem um comentário, acho que é importante ler ali, né? Ou literalmente lavagem Eu posso falar um pouco também, parça. Primeiramente, eu vou só dar uma boa noite aqui para Nadia Nadila. Para quem não conhece o trampo da camarada aí, ela também começou agora recentemente no YouTube, militante, assim, de inspiração demais, enfim. Acompanha o trampo da Nadia aí. E aí, aqui, né, tô falando literalmente o pessoal lavajatista também, né? Saiu do Moro, voltou pro Bolsonaro. Enfim, o Moro e o Bolsonaro é aqui, né? Só mudava a pessoa. Um é mais educadinho e fala de boca fechada, o outro é mais boca aberta, e é isso. É muito louco observar, tipo, porque até o primeiro momento que o Lula falou, né, no passado, que ele, quando ele optou por não ir para as ruas, optou por ficar em casa, né, desmobilizar e tal, não sei o quê, mas ele já falou de eleição, a galera da direita meio que, nossa, meu Deus do céu, não podemos voltar isso e tal, e não sei o quê. Chegou, eles não conseguiram emplacar a terceira via, uma galera olhou e falou, então, assim, o Lula não é tão ruim assim. Só que isso daí foi durante um curto espaço de tempo. Nas últimas semanas está saindo um monte de notícia de várias frações da burguesia, vários setores, vários empresários, não sei o que, que estão tipo, ó, a gente tá voltando pro Bolsonaro, a gente tá voltando pro Bolsonaro, a gente tá voltando pro Bolsonaro, a gente tá voltando pro Bolsonaro. Tanto que uma coisa que, né, sei lá, até janeiro, uma galera, inclusive da esquerda reformista, né, acho que mais essa galera, tinha certeza, hoje não tem mais, é porque a galera tava crente que o Lula ia ganhar no primeiro turno. A galera tava tipo, não, o Lula vai ganhar. Só que é isso, né? Quando você não tem um projeto construído, né? E aqui falando até de uma questão mais liberal, assim, em cima de uma pessoa, de uma eleição, de um partido, ou realmente de um projeto de política, acontece o que acontece, porque o Lula ele voltou em cima de nada. Ele chegou e falou: ah, vou me eleger e tal, e é isso. E acabou. Todo projeto político meio que ficou abafado. Ah, não, ó, porque comigo era bom, mas sem projeto político. E aí, hoje você vê o Bolsonaro se fortalecendo, a manifestação, a motossiata que teve aqui em São Paulo, que eles fecharam a Anhanguera, a Bandeirantes, enfim, uma das duas rodovias aqui, eu passei perto, eu vi um número absurdo de pessoas, assim, gente na ponte com bandeira e tal, não sei o quê, até assustei, eu olhei e falei, caralho, aqui onde eu tô morando, e a galera desse jeito, e uma movimentação grande pra caramba, tal, não sei o quê, foi quando eu olhei, sabe quando você olha assim e você fala, caralho. Não só a gente não conseguiu tirar ele naquela época, como eu não tenho mais tanta certeza de nada, velho. Ficou tudo muito louco aqui. Assim, foi uma sensação assim, realmente de olhar e falar: meu Deus, a gente tem que criar alguma coisa. Eu não falo de saída eleitoral, porque, enfim, quem me acompanha sabe, por exemplo, que eu vou votar no primeiro turno e tal, não sei o quê. Mas de você olhar e falar. A gente tá fazendo, assim, a gente, eu digo de um modo geral, né? Claro que não tô falando aqui a gente, né, de todo mundo, mas no sentido de tá muito errado o bagulho. Tá indo pra um caminho muito problemático. E aí, se você quiser começar a falar, inclusive, da social-democracia, porque, enfim, não tem como fugir disso, você que manda. Não, então, eu acho que a gente vai acabar voltando para o que a gente já debateu, que foram os protestos de 2021, né? Os protestos de 2021 foram os primeiros protestos de massa, aconteceram desde que começou a pandemia, né? E eles tinham, de fato, um potencial muito grande, assim, combativo, né? Foi puxado principalmente pelo povo na rua, né? Que é uma agremiação de várias organizações, UP, PCB, MLB. E, enfim, e aí teve a importância dos blocos combativos também, né, puxado por organizações classistas e combativas que desempenharam um papel fundamental para radicalizar os atos, né. Só que me parece que a social-democracia, no caso, que é chefiada pelo PT hoje, né, PT, PCdoB, PSOL, que descambou, né, a social-democracia de uma vez, importante notar isso, esse é um fator que não estava tão explícito na eleição passada, já estava caminhando para isso, mas não de forma tão explícita, né, o PSOL sequer vai lançar um candidato próprio, né? Isso acontecia há quanto tempo no Brasil? Há um bom tempo já, né? Acho Teve a. que só no, no, nos anos de criação do pessoal, que eles não colocaram Sim. ninguém. Acho que Enfim. só. E eles fizeram a seguinte leitura: não, já demonstramos forças, já desgastamos o Bolsonaro, com a CPI da Covid, a vitória vai ser no primeiro turno, acabou. E aí, você pega os protestos, você vê que primeiro, a social-democracia faz de tudo para boicotar, fala que não pode sair na pandemia, que é uma responsabilidade, que não sei o quê.
Aí depois que as forças de esquerda radical conseguem rebocar a social-democracia, aí sim a social-democracia usa toda a sua estrutura para quê? Para alavancar a mobilização? Não. Para fazer ato parado, para fazer palancão eleitoral, para fazer acordos com a polícia militar, para fazer esquema de segurança anti-black bloc, digamos assim, né, também que rolou em São Paulo. Mas somente esse ato parado, que para mim que é um crime, sabe? Ato parado para mim é falar assim, ó, olha aqui, Estado, como a gente está fazendo um protesto bonitinho aqui para você não ficar incomodado, tá? E ao passo que os bolsonaristas nunca ficaram desmobilizados, pelo contrário, eles foram para cima, inclusive em 7 de setembro, não nos deixemos esquecer, teve uma tentativa de golpe de Estado no Brasil, só foi barrada porque o Bolsonaro não conseguiu convencer toda a cúpula das Forças Armadas e não conseguiu convencer a burguesia, foi só por isso, mas tudo estava planejado para ter um golpe de Estado. Quem viu aquela mobilização dos bolsonaristas, isso ficou muito evidente, com caminhoneiros fazendo paralisações pelo Brasil todo, com a estrutura sendo bancada por latifundiário. Então, existe um risco de golpe no Brasil, assim, eu não tenho a menor dúvida de que haverá, inclusive, uma tentativa de golpe nesse sentido. E a social-democracia segue, não que eu espere muito a social-democracia, né, mas até para o nível dela, assim, é muito ingênua, digamos assim, né? O primeiro ponto, que não vai ganhar no primeiro turno, porque já está sinalizando que o Bolsonaro está se recuperando. Se ganhar, provavelmente não governa, porque não vai ter o Congresso e vai ter o Alckmin de vice. E como que vai ser esse governo? O que mais me preocupa é esse. Eu acredito de fato que o Lula vai vencer o Bolsonaro eleitoralmente. Mas eu fico me perguntando como será esse governo Lula. Eu lembro quando a Dilma ganhou do Aécio, em 2014, e ganhou muito apertado, assim, né? E já era o vice Temer, né? Que a gente ainda não se atentava ao vice, né? Já era um cara de direita e tal. E eu lembro quando a Dilma começou a nomear os. Que eu era, já era uma pessoa de esquerda, mas não era anarquista ainda. E aí a Dilma começou a nomear os ministros, assim. Aí foi Cátia Abreu para Agricultura, Joaquim Levy do Bradesco para Fazenda, que era a pasta da economia hoje. Se iniciou uma série de cortes na educação, né? Cortes milionários na educação, para garantir que esse dinheiro fosse para o sistema de rolagem de juros dos bancos, né? Isso no marasmo das rebeliões de 2013 e 2014, né? Diga-se passagem. E basicamente a Dilma veio fazendo um governo reacionário. E eu acho que esse governo, próximo governo Lula, com o Alckmin como vice, que é um reacionário histórico, quem é de São Paulo sabe disso muito melhor do que eu. Gente, o vice não é por acaso. O vice sinaliza o acordo político que o presidente faz. É do mesmo jeito que o PT tinha um acordo com o PMDB representado pela aliança Dilma Temer. Vai ser uma aliança com o Alckmin e o que o Alckmin significa. Aí a gente está falando assim, ah, mas ele saiu do PSDB. Ah, então pronto. Agora está no partido da Tabata Amaral. Sabe? É isso. Então, nada aponta para um governo progressista nesse sentido. Nada aponta para um governo progressista nesse sentido. Muito pelo contrário. E lembrando aí que algumas pessoas falam assim, ah, o problema é o Alckmin, se não fosse o Alckmin. Gente, o governo petista, por mais que teve inúmeros avanços sociais, minha família foi extremamente beneficiada pelos governos petistas. Beleza, firmeza, ótimo. Isso é realmente muito importante. Mas o que eles fizeram nesses anos foi não fazer nenhuma reforma estrutural, não mobilizar as massas, as bases deles, muito pelo contrário, foi com base na despolitização, inclusive, de movimentos sociais e principalmente do sindicalismo, né, que a gente vê hoje que o MST e o MTST ainda se movimentam, mas a CUT está, pelo amor de Deus, né? Isso num grau de precarização absurdo do trabalho. Olha o salário mínimo, o pior salário mínimo em 20 anos. Corrija se eu estiver equivocado, em 20, 15 anos, isso por si só já é um motivo de articulação de uma greve geral. Mas eu acreditava que, inclusive, nesse momento em que o Bolsonaro se enfraqueceu profundamente, né, ao longo de 2021, essa agenda da social-democracia fosse um pouco, não muito, tá? Mas um pouquinho mais ousada, né? Embora o Lula fale de revogar o teto de gastos, que eu acho que não vai acontecer, que o Alckmin vai garantir de que isso não vai acontecer, acho que isso é um discurso para a base.
fala que vai, falou que ia revogar a reforma trabalhista, mas já mudou o discurso, né? Já falou que só vai fazer uma revisãozinha. Então é isso, assim, uma coisa que o Alisson Mascaro até fala, né? Você conversou com ele. Tudo que o Lula tentar fazer, por exemplo, vai ampliar a proteção social sobre a classe trabalhadora. Vai lá o Banco Central, né, que está autônomo, na verdade, sendo gerido pelo BTG Pactual do Paulo Guedes, e vai lá e vai dar um jeito de barrar o que eles querem fazer. Isso sem contar o Congresso e STF, né, que a gente, tem gente que até esqueceu que o STF, agora tem gente que acha que o STF é um aliado porque ele tensiona com o Bolsonaro, né? Mas esquece que o STF também manteve a prisão do Lula durante 2 anos. Né? Enfim. Eu acho que é por aí, sabe? Eu acho que nada aponta para um. Não queria acabar com a ilusão de ninguém, não, mas acho que nada aponta para uma saída dentro da social-democracia, não. Eu acho que é isso. Perfeito, perfeito. E assim, eu acho que essa é a galera da esquerda radical meio que tem essa visão, né? Porque, por exemplo, o próprio Alisson Mascaro, eu fiquei até meio surpreso, assim, porque ele participou do Opera Mundi com o Breno Altman, né, do programa 20 Minutos, e o tempo todo ele sinalizou essa questão da social-democracia. Aí no final ele falou, né, pô, mas eu vou votar no Lula, enfim, porque, né, não quero o Bolsonaro e tal, é mais fácil da gente se articular, e de fato é um ponto. Mas, enfim, só para apontar isso, que assim, é umas coisas que me deixam a gente meio surpresa. Surpresa. Mas, enfim, é muito, muito interessante quando você começa a falar dos atos, e eu acho que dá até para a gente fazer aquele paralelo, né? Que eu gosto de trabalhar com isso, e pegando exemplos muito simples e fáceis do que aconteceu. Semana passada? Ou foi. Acho que foi. Hoje é quarta, né? Acho que foi segunda agora. Segunda agora. Teve o ato em solidariedade aos povos Yanomami e 12 pessoas decidiram fechar a Avenida Paulista. 12 pessoas. E fecharam durante mais de uma hora. Apanharam, tomaram gás, tomaram bomba e tal, não sei o quê. Mas ali reside o quê? Mano, o bagulho é o seguinte: se a gente quiser chegar com o movimento social igual estavam nos atos ano passado, pum! Vamos fechar aqui, ó. Vai fechar a principal avenida, vai fechar a rodovia, o que for, dá pra fechar. Vai apanhar um pouco? Vai apanhar um pouco. Mas o bagulho é mostrar aqui, ó. Acabou, chega. Que foi um dos objetivos, por exemplo, dos blocos combativos ao redor do país. Inclusive, alguns outros movimentos fizeram isso. Esse ano a gente teve a UP, por exemplo, o pessoal da UP tomando o supermercado e tal, da hora. Só que, né, como você disse, como a Nádia coloca aqui, o PT não se mobilizou contra o bolsonarismo e justamente com essa intenção de derrotar o Bolsonaro nas urnas. Isso daí foi coisa que veio de dentro do próprio PT falando em jornal, isso daí. Tá ligado? Então já demonstra que o bagulho deles deixou de ser a rua. Um dia foi, é claro, mas deixou de ser a rua. E aí entra no ponto que você tá falando. Isso daí já deixa de ser algo que indique qualquer ponto de progresso. Se o foco é esse, se o foco. Porque ó, o objetivo é o quê? Primeiramente a gente tem que derrubar o Bolsonaro, beleza. Só que existem outras formas para além da urna? Se existem e são antes, que é o que a gente deveria ter feito, ponto. Acabou, não tem nem essa discussão. E aí você entra justamente na questão das reformas, né? Que é o que mais me assusta, porque o Lula, ele tá numa posição muito confortável quando foi falado que não, ele não ia poder revogar a reforma da Previdência. Porque ele falou da reforma da Previdência também, e aí o presidente do PSB falou, né? Não, na verdade, ele não pode ser porque não vai ser nenhum projeto à esquerda, não vai ser nenhum projeto político à esquerda. Isso foi dito. E aí, no discurso seguinte, o Lula falou o quê? Ó, eu vou colocar os entregadores na Previdência. Só que ainda é uma Previdência onde a gente não se aposenta. Ou seja, vai colocar as pessoas numa Previdência, só que você vai estar incluindo um grupo que estava fora até agora, que não tem nenhum mínimo. Então, assim, ele vai sair como realmente alguém fazendo algo grande. Isso daí é o que mais me deixa com medo, no sentido de. A curto prazo ele conseguir trazer uma correspondência para a população que seja algo de tipo, nossa, ele fez uma coisa que nenhum político pensou. Meu Deus do céu. E em 2, 3 anos seja algo que não vai valer de nada e todo mundo vai ver isso, todo mundo vai olhar e falar, meu Deus. Enfim, tem declarações do Lula aí falando essa questão de impeachment e tal. E a outra coisa que me assusta é justamente aquilo que o João falou. E como será a posição do próprio bolsonarismo, né? A gente está falando aí de um grupo de pessoas. Como eu falei, a manifestação da motossiata lá. O que essa galera vai fazer?
E a galera que está em stand de tiro, que cresceu muito o número de pessoas em stand de tiro. Enfim, a gente pode olhar e achar que vai acontecer alguma coisa pacífica. Como você lembrou do golpe do dia 7 de setembro. E aí, esse ano não vai ter? E se tiver, qual é a nossa preparação para atuar em todos os níveis que um golpe atua? Tanto no sentido de o que vai acontecer com o fechamento do STF, fechamento de não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. E como, né, indo já para a conclusão, como você fala da questão de agora eles quererem defender o STF, o Alisson falou em 2000 e... Foi depois que o Lula foi preso, foi 2018, final de 2018, alguma coisa assim, ele fala, olha que doideira, o filho do Bolsonaro é a primeira pessoa a falar que a gente tem que fechar o STF. Só que essa pauta antissistêmica, e inclusive a luta contra a justiça burguesa, é a luta de nós da esquerda. E por que a gente não tem coragem de falar isso? E retroceder nesse ponto, agora nesse sentido de, não, mas ó, o STF vai ajudar a gente, não sei o quê. É o mesmo STF que tá voltando a favor do marco temporal, que está lá querendo derrubar tudo quanto é terra, que está fechando os olhos para a questão de grileiro, de garimpeiro, de latifundiário, não sei o quê. Enfim, é uma das complicações. Rafael, ó, Rafa, ó. Bora, rapaziada, avante Juventude Combativa. Salve, salve, Rafa. Mas é isso, camarada. Continua aí. Não, então, eu cheguei a falar com os companheiros que o PT tinha relação direta, inclusive nas mortes de Covid, no seguinte sentido, tinha estrutura para parar o país e deixou rolar, deixou o país ir caminhar para o caos, porque qual é a condição? Qual é a condição da gente aceitar o Lula sem um programa de esquerda, da gente aceitar o Alckmin vice, dele nomear o Henrique Meirelles para a pasta da economia, dele nomear a Cátia Abreu de novo para a pasta da agricultura? Qual é a condição da gente aceitar isso? A gente está tão machucado, o país está em tamanho caos, que, não, qual é a condição? Ele ser menos pior que o Bolsonaro. É isso. A despolitização é essa, Não é um programa a longo prazo de reformas de fato. Na verdade, essas que a gente vê aí são contra-reformas, né? São deformas. Mas reforma urbana, reforma agrária, ampliação dos direitos trabalhistas, né? Ampliação dos direitos sindicais, incentivar ainda mais a agricultura familiar em detrimento do latifúndio, enfim, a autodeterminação dos povos indígenas, que é uma pauta que a gente vê hoje que os povos indígenas estão dando aulas e aulas, né, mano, para a esquerda, como sempre. De mobilização, de caralho, tem um telefone aqui do nada. Eu até esqueci esse telefone aqui, mano, curiosamente. Telefone fixo? É, um antigão. Certeza que é minha avó, tá ligado? Daqui a pouco ela vai usar. Mas enfim, mano, momento de descontração aí, que a gente tava meio puto, mas enfim. Enfim. Eu até perdi o fio da meada que a gente tá falando mesmo. Você tava falando que você trocou ideia com seus camaradas aí sobre a questão de... Né, uhum. Na verdade, você parou na parte que você tá falando sobre a luta dos povos indígenas, que eles estão dando aulas pra gente e tal. E esse aí tava entrando no próximo... Isso. E acontece o seguinte. Primeiro ponto, se ganhar a eleição e chegar a ver um governo Lula de fato, ele assumir em 1º de janeiro de 2023, e aí, antes disso... Tem um momento se o bolsonarismo vai ser ou não ser derrotado, o golpe do Bolsonaro vai ser derrotado. Eu acho que nada aponta, inclusive, que o golpe, se é que vai ter um golpe, se ele vai conseguir convencer setores das Forças Armadas, que já existe um setor que já estabilizou, que fecha com ele. Se ele convencer setores por dentro da burguesia, mais que isso, se ele conseguir convencer o imperialismo, né, porque o Biden democrata lá, que vai. Ele é legal, né? Ele é bacana, que ele é antifascista, mas enfim. Inclusive, está armando os neonazistas lá do Azov. Enfim, não precisa nem comentar. Ele está despejando um monte de dinheiro lá para um monte de milícia de extrema-direita, inclusive, que tem brasileiros lá, mercenários, que vão voltar para o Brasil, neonazistas, neofascistas, e que vão pôr em prática
essa ideologia aqui, mas não tenho dúvida que isso vai acontecer no final desse ano, não tenho dúvida. Você falou sobre os clubes de tiro. Hoje no Brasil tem mais CACs que policiais militares. E falando em polícia militar, não precisa nem lembrar o tanto de motim de policial militar que teve em favor do Bolsonaro, né? Recentemente ele fez um discurso lá na sede da PM de São Paulo, inflamando inclusive a galera contra os burocratas, os chefes e tal. Me parece que o que se desenha contra o Lula, se o Lula não conseguir convencer a burguesia, pode ser que ele não consiga, embora ele seja bem articulado para fazer isso, mesmo colocando o Alckmin como vice, e tendo do lado dele essa direita democrática, né, que deixou de ser bolsonarista 6 meses atrás, me parece que se desenha um golpe como foi dado o golpe na Bolívia, né? Golpe que se inicia com milícias de extrema-direita, junto com a polícia militar, as forças armadas se mantêm omissas, e se iniciou ali uma caçada contra os militantes do MAS. Houve várias mortes, enfim, e que felizmente houve bastante resistência de grupos de autodefesa popular, principalmente da central sindical do país, né? Que assim, o Evo Morales não conseguiu controlar totalmente a esquerda do país, como o Lula, em grande medida, conseguiu controlar aqui no país, né? Colocar a reboque da sua perspectiva, né, de conciliação de classes. Então, tinha várias organizações combativas que enfrentaram o golpe. E depois que o Evo Morales não se lança novamente, ele lança um candidato alternativo, mas essa campanha ela é baseada na mobilização popular, né? O MAS faz uma autocrítica, diferente do PT, faz uma autocrítica e lança essa campanha com mobilização, com autodefesa popular. Então, ou vai se desenhar um golpe parecido ou pior do que o golpe na Bolívia, ou então, se eleito, eu acredito que o governo Lula vai ser um governo bem repressivo, bem reacionário. E o pior, né? Quando a gente vê lá na rua lutando contra a reforma administrativa do Lula, sabe quem que vai estar do nosso lado? A extrema-direita. Igual 2013 aconteceu. Aí vem uma disputa das ruas, uma disputa de narrativa. Inclusive, pode ser até que, inclusive, que revoltas proletárias, né? Anticapitalistas, anti-austeridade no governo Lula, se transforme num motim de extrema-direita, um golpe fascista, aberto, né? Como foi o golpe na Ucrânia. Então, o cenário, para mim, assim, é bem bem ruim, assim, em todos os sentidos. Seja porque a esquerda radical, né, já, de certa forma, já entrando no assunto da esquerda radical, embora tenha crescido exponencialmente nos últimos anos, assim, principalmente nos últimos protestos, né, no último governo Bolsonaro, né, seja com as torcidas organizadas, antifascistas, seja com a perspectiva do sindicalismo revolucionário, seja auto-organização no campo, seja movimentos comunitários, de ocupação, enfim, e outras organizações partidárias de esquerda radical também, né, não só movimentos autônomos também cresceram, mas ainda são muito pequenas, né, perto do que a gente precisa, e aqui eu não estou falando para desanimar, não, porque a gente é pequeno, mas a gente faz o estrago, firmeza, rapaziada, estou zoando. Mas realmente eu acho que a gente tem que se agrupar cada vez mais e constituir daqui para frente frentes únicas classistas, né? Ao contrário dessas frentes amplas, construir uma frente única classista, né? Com essas organizações de esquerda radical. Ainda tem muito sectarismo para superar, mas eu acredito que a gente tem condições de pelo menos dialogar e conseguir fazer pelo menos ações de contenção, né? Inclusive pensando na proteção de nós mesmos, né? Porque a tendência é a radicalização e a violência política, né? Perdão. Algo já ocorre assim de forma escancarada no campo, né? Contra camponeses e também nas periferias e contra os povos indígenas e quilombolas, né? Acho que isso vai se generalizar também para o resto da cidade. Assim como a pandemia também, o fascismo chegou nas pessoas que não chegava. Eu acho que essa violência política vai chegar em quem não chega, assim, né? Inclusive na classe média. É a minha perspectiva, pelo menos. Analise minha fala. Da hora. Aproveitando que você falou da Bolívia, relacionar essa questão que você falou da Bolívia até com o crescimento da esquerda radical,
E principalmente em relação ao esse crescimento e das formas como ele se dá, né? Porque eu tô vendo nascer muito, por exemplo, o centro de cultura, muitos lugares assim, por exemplo, o centro de cultura Vira-Lata Caramelo, né? Inclusive um salve pra galera de lá. Ele tá ali em Santo André e ele tá, tipo, de frente pra favela, tá ligado? Ele surge ali. Então você vê aí a galera de fascista da periferia, construindo na própria periferia, que é um bagulho que, por exemplo, no ABC, né, que é a região de Santo André, durante um tempo ficou meio que acuado, porque a gente tinha várias carecas lá, galera nazi, que, enfim, várias coisas aconteceram lá, e agora você vê a galera de Chifa chegando nesses lugares. E na Bolívia, isso que você fala é muito interessante, porque tem uma análise, não vou lembrar o nome do autor, enfim, vai sair no podcast, inclusive, sobre essa análise, que vai relacionar sobre essas novas formas de luta que elas vão crescendo, enquanto as formas antigas elas não são necessariamente ultrapassadas. Mas aí rola um certo atrito, só que só quando essas duas formas conseguem se encontrar no sentido de um avanço que se dê por fora da via institucional, por fora do pensamento liberal, que elas dê realmente no sentido radical, anticapitalista, acontece o que aconteceu, por exemplo, na Bolívia, né? E não só agora, mas até antes na luta contra a privatização da água, contra a questão do petróleo, enfim, em todos esses momentos. E isso é uma experiência política que acontece aqui no Brasil de vez em quando, mas a gente nunca consegue algo que realmente fique, né? No sentido que nem no passado. No passado eu vi algumas uniões, algumas táticas, outras mais estratégicas, mas que eu nunca imaginei acontecendo, porque eu não tinha visto no período que eu era adolescente para a juventude e tal. E aí é um momento que você olha e você fala, caralho, é aqui que tá a solução. Isso que a gente está construindo aqui fora é onde reside o bagulho. Porque tal qual o Lucas, tal qual o Nádia, realmente, eu também não consigo ver nada positivo na eleição do Lula, tá ligado? A única coisa boa é que o nome do Bolsonaro sai. Só que não adianta nada o nome dele sair, e aí um ministro, alguém que era participava do ministério dele vai estar lá com o ministro do Lula. Que muda? Porque o Bolsonaro não estaria todo sozinho. Tem todo o jogo político da burguesia, tem todo o jogo de interesse, tem todo o jogo do próprio imperialismo, enfim. Tem muita coisa assim. E aí você vê essas novas formas de luta, de organização, de combatividade, né? Aquele vídeo do padre Júlio Lancelotti, onde ele fala, né? Pô, a tática Black Bloc é uma das coisas mais inovadoras que eu vi serem construídas nos últimos anos aqui no Brasil. E aí fica a questão, pô, quando que a gente vai olhar para essas outras táticas, inclusive, pô, aquele movimento lá, aquela apresentação que ia ter do Bolsonaro, que aí os povos indígenas que estavam presentes no lugar simplesmente ocuparam o bagulho e não deixaram ele ir. Saíram empurrando quem estava com a camiseta do Brasil e tal, e não sei o quê, e foda-se. Enquanto isso, aqui em São Paulo, quando vai ter ato pró-Bolsonaro na Paulista, a gente fica na Sé. A gente fica na Sé parado. A gente não faz nada. Tá ligado? E aí você fala, pô, mas como é? A gente tá falando de disputar as ruas, a gente fala que as ruas são nossas, a gente canta não sei o quê, não sei o quê. Só que a gente não ocupa elas, a gente deixa uma galera que a gente fala que, pô, é uma galera associada ao fascismo, não sei o quê, ocupar de boa? Que disputa que é essa? E aí eu vou te deixar aqui com a pergunta, porque eu quero que você enfrente essa pergunta aí, do Fiuza. Acha que conseguimos mobilizar combativamente a nossa classe esse ano, como do Chile? Inclusive, calma aí, camarada, rapidão, antes de você falar, queria lembrar aí, galera, que, enfim, vai ter ato aí, principalmente para a galera da USP, enfim, a galera da REN que está puxando, a Rede Estudantil de Mobilização, e o logo dela, eu esqueci, é Matapaco, se eu não me engano, que é um cachorro que lutou lá no Chile, pá, lutou mesmo, entendeu? Não é igual a Social Democracia daqui, não, ele ia para cima dos polícias, os caras eram quatro. Então, sobre a pergunta do Chile, eu acho que a gente consegue mobilizar com combatividade, mas igual ao nível do Chile, não. Porque o Chile já tem tem décadas assim que coletivos, organizações autônomas, classistas e combativas têm se organizado com muita força, inclusive eles são a base do estalito social, né? Que aconteceu em 2019 e 2020, e que inclusive criou as bases para destruir a Constituição do Pinochet, inclusive criou as condições para que o próprio Gabriel Boric fosse eleito, né? Que, na verdade, aquela história, né? Uma esquerda foi para a rua, enfrentou a repressão,
conquistou direitos sociais, e aí uma outra esquerda foi eleita, né? A esquerda que estava ali não é a mesma esquerda. O Boric é, inclusive, ex-anarquista, salvo engano, ex-autonomista, pelo menos com certeza. O partido dele é como se fosse um PSOL, assim, né? Não antes de ser o PSOL-lulista. Só que mesmo assim, mano, os protestos não pararam lá. Vocês estão acompanhando, o movimento estudantil do Chile é extremamente radicalizado, o movimento indígena do Chile é extremamente radicalizado, com assim, luta armada aberta assim, contra o Estado. Tanto essas organizações estudantis, sindicais, populares, quanto o movimento indígena do povo Mapuche, né, demonstraram extrema desconfiança com o Boric, né, quando ele foi eleito. E hoje a gente vê lá que o Boric está fazendo o mesmo papel do antecessor dele, né? Que era o Piñera. E eu concordo com o Chavoso sobre essa consideração sobre com o Marcos, tá correto. E, meu, tipo, os carabineiros lá estão tão violentos quanto antes, né? Estão indo para cima dos povos indígenas, estão indo para cima do movimento estudantil. Recentemente mataram, não sei se foi uma jornalista ou uma estudante, há uma semana atrás. Então a violência, ela persiste e ela é um dado da realidade, no sentido de que não importa se o Boric foi eleito, né? A estrutura social do Chile é um Estado colonial, racista, anticlasse trabalhadora. O Brasil nem se fala. Eu me atrevo a dizer que a burguesia brasileira é mais reacionária que a burguesia do Chile. Eu acho que se tivesse protestos como teve no Chile, eu tenho certeza que haveria um golpe de Estado. Eu tenho certeza que o exército teria dado um golpe de Estado e teria tomado o poder, assim, instalado uma ditadura, porque jamais iam tolerar protestos daquela magnitude com as conquistas que tiveram, né? Conseguiram eleger povos indígenas, mulheres, várias pessoas do movimento autônomo, né? Trabalhadores, para inclusive serem parte na Assembleia Constituinte de forma independente, sem estar ligado a um partido político, né? Quer dizer, uma democracia. Quase direta, né, semidireta. Então, acho que a gente consegue mobilizar sim, mas não igual no Chile. Acho que não, infelizmente. Primeiro que o Brasil é muito maior que o Chile. O Brasil tem diferenças geográficas, assim, diferenças regionais que dificultam um pouco, na verdade, que dificultam bastante, assim, né, o nosso trabalho, mas isso não deve ser lido como um dado derrotista. Eu acho que isso é um desafio para nós, assim, né. Mas eu acho que o maior desafio da esquerda radical hoje, vou falar mais isso, daí já passo a palavra para você, firmeza, Marcos. O maior desafio da esquerda radical hoje, mano, é não sucumbir ao lulismo, tá ligado? É isso. Igual o pessoal sucumbiu, assim, de forma lamentável mesmo, assim. Não, assim, já tava se desenhando isso já ia acontecer. Mas o maior desafio hoje é não ceder aos assédios da social-democracia. Porque a gente sabe que não vai ter ministro sindicalista, não vai ter ministro do Movimento Sem Terra, não vai ter ministro do Movimento Indígena, sabe? O vice não é alguém das massas populares, muito pelo contrário, diga-se passagem. Então, a nossa alternativa é justamente construir fora da institucionalidade. E eu sei, assim, eu consigo entender a galera aqui, mesmo às vezes dizendo até anarquista, comunista, sucumbe assim ao lulismo, assim, não, eu vou votar no Lula mesmo, porque tem que tirar o Bolsonaro. Porque o momento é desesperador mesmo, né? Pô, eu não conheço uma pessoa do meu ciclo social assim que a vida não piorou, flagra. Tipo, a vida de todo mundo piorou, pelo menos do ciclo social assim, do meu ciclo social, enfim, de geral assim que faz parte de quem vive do trabalho assim. A vida piorou demais, teve as mortes, tem o desemprego que está aí assombrando, quem está com emprego precarizado. Então eu consigo entender. Só que esse desespero, a gente precisa transformar esse medo em ódio, e esse ódio em ódio organizado, né? Que é o bagulho que o Galo sempre bate na tecla, e ele está certíssimo nisso daí, tá ligado? É organizar o ódio e saber que não existe alternativa dentro do sistema, não existe. A gente pode ir, igual, enfim, 2014, ah, não, elegeu a Dilma, derrotou o PSDB. Pois não, deu 2 anos, mano. Teve golpe de Estado, teve o governo Temer, depois do governo Temer, teve o governo Bolsonaro, e a gente foi anos sendo tratorado com um monte de derrota, assim, né?
Então, o que eu digo assim para a rapaziada que está começando a militar agora, que está se identificando com a esquerda radical, não se iludam, sabe? Não caiam na chantagem da social-democracia. Porque, infelizmente mesmo, assim, porque eu entendo a importância e a importância histórica, por exemplo, que vários partidos tiveram, né? Mas hoje, infelizmente, eles se mostram como nossos inimigos, né? Porque quem aperta a mão de quem lidera a chacina? Quem aperta a mão de quem manda matar povos indígenas? Quem aperta a mão de quem manda matar sindicalista? Quem aperta a mão de quem manda matar na periferia? Vocês me desculpam, mas não tem como ser outra coisa senão inimigo. Isso não é sectarismo, isso é uma análise da realidade. Bom, é isso. Completamente de acordo, camarada. Gostei muito aí dessa fala. Porque é isso. Sei lá, quando o Chavoso, a Sofia fizeram os posts explicando todo o processo da questão do Alckmin, a gente entra num ponto muito crucial. E aí, até de separar, por exemplo, a quem eu faço a minha crítica. Porque, por exemplo, eu. Várias vezes vou estar falando, vou estar criticando Lula, vou estar criticando a dirigência e vou estar criticando pessoas dentro do PT. Por quê? Porque, por exemplo, a gente já foi em um rolê e aí vem gente do PT, por exemplo, principalmente quando eu tô com o Chavoso assim, e pede para ele fazer o L do Lula. Só que o Lula tá aliado com o Alckmin. Aí você faz essa pontuação crítica e a galera fala: não, eu sei, mas a gente, né, também não gosta dele e tal. Só que assim, é uma coisa você chegar e falar, ó. Ah, não, eu sou contra ter ele como vice. Outra coisa é você realmente mostrar sua indignação, não só nas falas, não só em discussão teórica, mas também na construção prática. Por isso que, por exemplo, eu tenho camaradas que estão dentro do PT, só que eu sei que fazem um puta trabalho de base, e no trabalho de base eles estão falando sobre marxismo, ou enfim, sobre todas as outras coisas. Nessas pessoas, eu não vou estar lá crucificando, não vou estar lá criticando, não vou estar lá postando, ah, essa pessoa vai votar no Lula e tal, não sei o quê. Porque, como o Akrata falou, a gente sabe a situação que a gente tá. Minha família toda provavelmente vai, em geral, votar no Lula, porque assim, eles pegaram uma fase onde conseguiram melhorar muitas condições de vida e agora tá todo mundo ferrado. Ponto. Beleza. Só que, galera que tá começando a se organizar, galera que cola aqui para entender melhor essas questões, galera que já é organizada há muito tempo, entra no que o Akrata falou. De não se deixar iludir. Com o lulismo. Até porque é uma arma fácil de se iludir, né? Se a gente pensar em questão de. Atualmente, poucas melhorias sociais já melhorariam muita coisa no sentido de você olhar e falar: caralho, pronto. Não vou fazer mais nada, já deu um conforto e tal, porque essa situação é realmente uma situação difícil. E isso é uma coisa que a social-democracia vai acabar se aproveitando do sistema, porque o sistema capitalista ele vai fazer isso. Ele vai estar esmagando a gente incessantemente para que no primeiro sentimento de conforto. A gente olha e fala, não vou mais lutar porque eu não tenho mais fôlego para isso, porque eu lutei tanto, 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 só consegui isso. Só quem chega justamente nesses exemplos, tá ligado? Rojava não aconteceu 20 anos atrás. Aconteceu foi 2008, né? 14 anos atrás. 2008 começa, né? Não lembro exatamente a data. Mas enfim, quase em 2010, assim. Tá ligado? É um bagulho muito recente. Isso para dar um exemplo. A gente pode aí entrar, por exemplo, os históricos 2012, perdão, muito obrigado, 10 anos atrás. Muito obrigado. Sim, de fato, Nádia, de fato. Inclusive, Nádia e Chavoso, caso vocês queiram entrar aí na live, dá um salve aí no chat, que aí eu mando o link para vocês no PV, tá? Mas é um bagulho realmente, tipo. Como eu posso falar? É um bagulho realmente assim de você olhar e ver aonde tem essa esperança. E depois, assim, eu passei um tempo afastado da militância. Quem pegou aí o final do ano passado aí conversando comigo viu que eu tava, tipo, justamente quando os atos acabaram, porque a social-democracia destruiu eles. Sabe quando você fica naquele momento que você olha assim e fala, cara, o que eu vou fazer agora? O que dá para construir para não sei o quê? E ano passado, por exemplo, eu tive a oportunidade de ir pro ATL, né? Que inclusive vai ter outro acampamento aí mês que vem. Que foi onde eu tive contato com a galera que mostrava a mesma indignação, que chegava e falava: a gente tá na merda, a gente tá sofrendo ataque todo dia,
A gente teve que deixar mais da metade do nosso povo lá, porque, enfim, não pode deixar a terra desprotegida, porque tem grileiro invadindo, porque tem garimpeiro invadindo. Enfim, toda essa situação. E aí você olha e fala, caralho, é isso. É esse o ponto. E aí você vê uma galera muito radicalizada no sentido de querer ir para os atos, eles querem estar com os arco e flechas, querem estar com os instrumentos dele, inclusive algumas vezes instrumentos de música, estavam sendo, né? A galera fica de olho porque tem, né, medo que essa galera vá para cima de policial e tal, sei lá, enfim. E aí entra a questão de que, mesmo que o Lula criou uma pasta de um ministério, que é o Ministério Indígena, a FUNAI ainda está ativa, mas a função da FUNAI está sendo uma função completamente reacionária. Até aí, isso não quer dizer nada. Eu acho que isso é um outro ponto crucial que a gente tem que levar no sentido de tanto só falar, quanto você construir algo que, ó, vai ter essa função, não quer dizer que vá atuar daquela forma. Até porque não depende só dele, não depende só de quem estiver na frente do ministério. Enfim, são muitas coisas assim. E aí entra a grande pergunta. Quem que é o grupo, ou quais são os grupos que podem efetivamente fazer frente, né, pensando no possível governo Lula, para que o peso da burguesia seja o peso menor do que esses outros grupos? É o povo organizado, enfim, nas diversas formas que ele pode se organizar aí, porque a gente tem aqui no Brasil uma variedade, enfim, muito louca. Às vezes dá muito ruim, às vezes dá muito bom, enfim, depende do momento. Mas nesse sentido de que a gente tem que saber pressionar. E não pressionar no sentido de, ah, não, ó, acho que o salário mínimo tem que aumentar, vamos lá fazer a greve e fica por isso. Por incrível que pareça, gente, foi a FHC que mais demarcou terras indígenas no país, tá ligado? A gente tá falando justamente disso. Então, o nosso projeto ele tem que ser um projeto de além. E tem que ser um projeto que a gente sabe que eles não vão ceder. E mesmo que a gente esteja lá lutando todo dia, não tem que vir da mão deles. Porque algo entregue é algo que vai ser retirado alguma hora. É algo no momento, ah não, ó, tava forte o momento que vocês tiram o pé do acelerador, eles pegam de volta. Então é isso, como o camarada falou também, não tem uma perspectiva. Eu tenho uma perspectiva de que a gente consiga aumentar a combatividade esse ano, mas também não acho que vai ser algo que vá... A não ser que, é claro, como a gente sabe, a história acontece em coisas que a gente não espera, né? E isso é outra grande questão. E para isso a gente também tem que estar preparado. Eu acho que é um momento realmente de fincar os pés nas organizações, no nosso território, nas comunidades... No, enfim, dos coletivos que estão se formando, de dar força, de dar ajuda e tals, para que, sei lá, pode demorar anos aí à frente, né? A gente não sabe, mas se demorar esses anos, que seja a partir da construção que a gente comece agora, e não que a gente construa algo momentâneo, deixe para lá, e aí depois, daqui a alguns anos, a gente vai ter que construir outra coisa de novo para dar fruto só anos depois. Mas é o ponto de realmente construir coisas concretas agora, de realmente dar essa força. Camarada Nádia fez uma pergunta aqui, que é realmente uma pergunta a se pensar. Vocês acreditam de fato que é possível aumentar a combatividade na eleitoral? Eu tenho minhas dúvidas. Quer responder, camarada? Eu vou primeiro. Fechou então. Eu acho que é possível, e não por ser ano eleitoral em si, mas eu acho que é por causa da atual conjuntura. Assim, até outubro tem muita coisa para rolar e... Ok, então tendo vários discursos, várias discussões e tal, e não sei o quê. Mas, por exemplo, uma das coisas que mais foi sentida pelo próprio presidente foram as ocupações do supermercado. Agora, a grande questão é, grupos pequenos, como a gente, nessa radicalidade, né, grupos mais radicais, assim, que estão na combatividade, vão conseguir manter até o final do ano essa construção? Eu acho que a questão da combatividade cai inteiramente na nossa mão, e aí vai num bagulho também de saúde mental, de questão de quantas mãos a gente tem para construir isso e tals, mas eu acho que é um bagulho possível. Só que a gente tem que fazer o bagulho... Assim, a USP, uma coisa surreal, só entrando aqui um pouquinho, porque na própria USP a gente teve durante muito tempo um movimento que foi totalmente levado para a pelegagem. Tanto que o DC atualmente é do PT e tal, enfim, vários problemas. E a gente conseguiu puxar um ato que foi maior do que uma assembleia puxada pelo DCE, tá ligado? Quando você olha assim, você fala, putz, a galera realmente... E a proposta do ato era, inclusive, ocupar a SAIS, que é o bagulho que paga o auxílio para gente. E a galera tava lá no ódio.
Sabe quando você olha assim, você até assusta, você olha e fala, caralho, nessa faculdade, que desde 2019 a galera morreu, assim, tipo, no sentido de não fazer mais nada, que todos os movimentos foram cooptados. Então, acho que é possível. Não, não é fácil, lógico, com certeza não. Eu acho que realmente é mais difícil do que um ano não eleitoral, mas eu acho que é possível. Qual que é seu, camarada? Então, de fato, o ano eleitoral, ele influencia, assim, eu acho que influencia, não totalmente, né, mas influencia na desmobilização, né, até porque a maior parte das organizações estão focadas em lançar seus candidatos, em fazer a campanha eleitoral, o que eu acho, inclusive, um tiro no pé, falo aqui para as organizações comunistas, diretamente para o PCB e para a UP, acho que entendo a perspectiva, inclusive tem respaldo teórico nisso, de lançar um candidato não para ganhar a eleição, mas para fazer agitação e tudo mais, né? No entanto, tem todo um recurso que são gastos, né? Tempo, disposição, militância. Eu não sei exatamente se vai ter o retorno que é de retorno de propaganda, no caso, né? Que efetivamente vai ter, né? Talvez se tivessem, se focassem, não tô aqui pautando a organização de ninguém, tá? Que fique claro, não quero ter, parecer arrogante, tá? Mas é pelo menos a minha perspectiva, né? Me parece que existem alternativas que ao invés de estar nessa campanha eleitoral, denunciar a eleição como é no Brasil mesmo, que vai ser uma eleição tutelada pelas Forças Armadas, pelos tribunais burgueses, pelo imperialismo, que vai ser uma eleição que é farsa, não é uma questão assim, falando isso porque sou anarquista, não, porque a leitura da realidade mostra que essa eleição é farsa, ela é totalmente farsa, está explícito, o Alckmin vice já mostra que ela, o Alckmin como vice já mostra que ela é farsa, mas enfim, a gente vem vendo, desde o começo desde os últimos 2 anos, mas esse ano isso também se intensificou, várias revoltas espontâneas, com saque de supermercado, revoltas espontâneas de colocar fogo em busão, revoltas espontâneas de destruir repartições públicas e privadas porque o transporte público está horrível. Então, várias greves que tiveram aqui no Brasil, greve dos garis, greve de professores, greve dos trabalhadores da CSN, fala? CSI? A SSN, né? É a Companhia Siderúrgica Nacional. Acho que é SSN. Breque dos aplicativos, né? Que é o breque dos entregadores. Então, a gente precisa entender que muitas vezes existe um erro, assim, eu acho que talvez que venha da academia, assim, que é o erro de se observar a classe como. Pô, a Rosa Luxemburgo fala disso, né? A massa não é só objeto de análise. Ela é sujeito histórico de ação. Então, as massas estão se movimentando a todo momento. E essas greves vão em direção ao que a gente vê historicamente, que é justamente o sindicalismo combativo, que vem atravessando a burocracia, né? Porque hoje vigora no Brasil o sindicalismo oficial, cartorial, pelego, que só negocia direitos da classe trabalhadora, que fica tweetando, vamos comer chuchu com Lula lá no... Porra, né, mano? Mas, enfim. E, mesmo assim, essas greves têm demarcado uma linha que, basicamente, é a linha do sindicalismo revolucionário, né? Que é o sindicalismo que está se pautando pela ação direta, com greves combativas, com greves que vão se unificando às outras greves de trabalhadores, que são construídas pela base, e que só acontece porque ou estão fora da burocracia ou porque conseguiram atravessar a burocracia. Tudo isso aconteceu esse ano, né? Óbvio que eles foram perdendo fôlego, foi se arrefecendo justamente por essa falta de uma organização mais sólida, mas as massas estão se movimentando, a gente precisa entender isso. O proletariado lutou, luta e lutará por melhores condições de vida. A questão vai ser a linha que vai ser dada ali dentro. Daí a importância da gente estar colado com a nossa classe. A gente não pode ver de fora, de querer conduzir. Conduzir, eu querer dirigir, achar que a gente, meu Deus, eu tenho essa teoria aqui, então eu sou a grande vanguarda popular. Não, mas de estar ali presente, né? Lutar não pelo povo, mas com o povo. Essa é, pelo menos, a minha perspectiva. Então, existe sim possibilidade de radicalização, de mobilização mesmo em período eleitoral,
E a gente tem que ter fé de que as massas são o motor da história, tá ligado? Então a gente tem que estar próximo dessas lutas, incentivar a organização, não só incentivar a radicalização pela radicalização, né, porque eu acho que tem que ser um pouco de irresponsabilidade, mas incentivar a radicalização como um meio de conquistar nossas necessidades imediatas, tá ligado? Então a gente tem que estar falando sobre a fome, a gente tem que estar falando sobre alimentação, a gente tem que estar falando sobre moradia, sobre reforma agrária, né, que eu acho que nem o partido nem acredita em reforma agrária, acredita em revolução agrária. Lembrar que tem várias organizações camponesas que estão, por questão de segurança, vou nem citar aqui, mas que estão fazendo essa luta radicalizada no campo também, na cidade também, muitas outras organizações, e acho que essas lutas têm que caminhar para se unificar. E a Letícia deu um dado importante, pô, quase 40 milhões de pessoas dizendo assim, ó, eu não acredito não quer dizer que são 40 milhões de pessoas dispostas a fazer uma revolução, mas as massas também estão dando fortes sinais de que elas não acreditam nas eleições. E aí que entra a questão antissistêmica, né? Quem que surfou nessa onda aí antissistêmica de destruir, de derrubar o sistema? O Bolsonaro. Enquanto a esquerda fica assim, ah, as instituições, o Estado de Direito, a democracia. Vocês me desculpem, gente, mas a democracia capitalista é a ditadura da burguesia. E pro povo, isso daí é mais um inimigo a ser destruído e acabou. Pode até ser que o que não que assim a gente não saiba, a gente que eu falo assim, né, as pessoas que estão fora desse ambiente assim mais militante, mais organizado, mas as pessoas sabem o que não querem. Então, acho que nosso caminho é justamente esse, né? Incentivar a organização, estar organizado e não perder a fé, né, nos nossos princípios, assim, porque muita coisa está por vir e a radicalização política está explícita, assim, explícita. Está havendo um tensionamento forte entre a classe trabalhadora e a burguesia. Aí vai saber qual lado que a gente vai. Uma coisa que a gente não, definitivamente não pode é falar que a gente quer paz e amor, como o Lula fala, né? Mas é isso, finalizo minha fala. Mano, é isso, total. É, acho que uma das grandes coisas que a gente tira, e até eu vou falar até no sentido de aprendizado, mas no sentido da gente pensar o que deve ser feito, é de como a social-democracia ela deixa um vácuo político desde que ela chegou ao poder, né? Desde que ela assume o lado da institucionalidade, ela mostra a existência desse vácuo político. E ela abre esse espaço onde a extrema-direita conseguiu, né, entrar muito bem. E é no sentido da gente realmente olhar e falar, putz, beleza, a gente teve o que aconteceu pós junho de 2013, beleza, é um dos pontos. A gente teve o que aconteceu em 2014, o que aconteceu em 2016, em 2018. E a gente tem do outro lado acontecendo um boicote eleitoral. A gente tem, por exemplo, quem acompanha o Chavoso no Insta, praticamente todo dia ele posta alguém chegando e falando... Pô, eu realmente não consigo confiar na polícia, não consigo confiar nas eleições, não consigo confiar em político e pá, não sei o quê, não sei o quê. E a gente vê esse sentimento, porque as contradições elas estão cada vez mais. E é claro, a gente também não pode esperar que as contradições simplesmente matem a gente, né? Pelo amor de Deus. A gente não pode deixar chegar nesse nível, porque a gente sabe que se o capitalismo ele começar a matar, que ele já vem matando muita gente, se ele continuar, ele vai continuar. Na pandemia foram quantas pessoas? Só aqui no Brasil. Foram mais de 600 mil, né? Mais de 600 mil. Enfim, para vocês terem ideia, foi tão banalizado que a gente não tem mais passando recorrentemente o número. Só que a gente tem novamente o número de internações alto. A gente novamente, enfim. Só que para o sistema, simplesmente foda-se a gente, né? E quando a gente conseguir preencher esse vácuo, é que a gente vai conseguir construir algo, né, a nível massivo. Só que por enquanto a gente tem que explorar esse lado, a gente tem que sair do reboque da social-democracia. Porque é muito triste, por exemplo, quando a social-democracia boicota o ato, a gente fica para trás. E a gente realmente olhar e falar: putz, e agora o que a gente vai fazer? A gente tem que reconstruir tudo. A gente tem que sair dessa posição. E a gente tem que pensar em formas, inclusive se articulando a isso. Gente, desculpa, vai tratar todo o contingente de abstenções nulas e eleições com uma postura próxima ao anarquismo é só idealismo.
Na verdade, não é próximo ao anarquismo, mas é próximo ao boicote eleitoral, que não é só uma tática anarquista, mas é uma coisa que pode demonstrar insatisfação política com o momento. Enfim, tem vários motivos. É, eu estava estudando a questão para deputados em 2014 e 2014 não. É, porque a gente estudou deputado federal e deputado estadual. Enfim, nos últimos anos aí. E, na verdade, grande parte das abstenções tem sido por insatisfação política. Grande parte. Isso é fato. Não todas, é lógico. Mas a gente generaliza porque realmente é uma grande parte. É, e aí, enfim, esse entendimento dessa questão de o que provoca esse vácuo político, como ele pode ser preenchido. É por isso que a gente fala, inclusive, de vácuo político. A gente está falando de realmente uma galera que não necessariamente está organizada, não necessariamente vai fazer revolução. E mesmo que a gente troque ideia, não necessariamente vai fazer revolução. Isso a gente tem que ter em mente, que uma galera simplesmente não vai fazer, enfim, por N motivos. Só que a gente tem que ter a ciência de que são pessoas em que a gente pode chegar. Porque se a social-democracia não está chegando, a galera da direita não está chegando, que atualmente são os dois polos que estão mais aí assim, é uma galera que está em disputa, no sentido ideológico mesmo, porque a ideologia liberal está ali batendo todo dia. Está ali batendo todo dia, todo dia, todo dia, todo dia. A social-democracia, ao invés de bater com uma contra-ideologia, vem na mesma ideologia, só que no reformismo. Vem num bagulho de, não, mas calma lá, ó, se tiver um salarinho ok, se tiver renda básica e tal, não sei o quê, ok. Só que ainda são projetos limitadores. São projetos que, por exemplo, em 2013, as manifestações que começam, elas começam por insatisfações com coisas que estavam acontecendo ali no momento. Não estou falando com o governo em si, mas com outros fatores. Seja questão do ônibus, enfim, a social-democracia ela não conseguiu preencher todos os espaços. A insatisfação não vinha no sentido necessariamente de ah, não, a social-democracia é ruim, a gente quer a direita de novo. Mas existia alguma insatisfação. Senão, não teria ato, não teria protesto, a gente veria mil maravilhas. Mas tinha alguma insatisfação ali sendo mostrada. Se a gente tem novamente essa insatisfação sendo mostrada em vários pontos, e ainda assim a social-democracia ou ela não consegue responder, ou ela só responde num sintoma de ah, o Bolsonaro é pior, é sinal de que a gente não vai resolver nenhum problema com essa eleição. A gente não tá, ela não resolve nada. Ela é realmente algo num sentido de um inimigo que se forma, que no caso é o Bolsonaro, que quando a gente discute, inclusive, bolsonarismo, eu levanto várias vezes que eu tenho uma crítica a esse termo. O bolsonarismo ele não é lido como a questão dos grupos apoiadores do Bolsonaro, dos grupos que elegeram o nome dele, que são fascistas e tal, não sei o quê. Quando se fala em bolsonarismo, a pessoa só pensa em Bolsonaro. Isso dentro da própria esquerda, tá? Falando de gente que conceitua assim, gente que traz esse conceito, que escreve artigo e tal, não sei o quê, para refletir sobre isso, traz desse jeito. Qual vai ser o momento onde a gente vai romper com essa questão de, ó, o inimigo é o Bolsonaro? Ele é um dos inimigos. Beleza. Só que não adianta nada aí o Alckmin chegar e falar, ah, não, a gente vai colocar o Lula para conversar com o agronegócio. Aí você chega e fala, não, porque a gente é aliado da causa indígena. Literalmente, todo dia tá tendo confronto. Derrotou meu fascismo com as eleições e deixando apenas meu fascismo. É isso. Literalmente, é a contradição. Pode falar, camarada. Não, eu ia te fazer uma pergunta. Na real, qual a diferença entre o Bolsonaro e o Alckmin? Sinceramente. O partido. Porque, assim, porque o que o petismo diz é o Alckmin respeita a democracia. Como respeita a democracia? É porque ele mudou. Apoiador ativo do Alckmin Estado. Ele mudou. 2016. Qual é o argumento? É isso. Vamos lá, questão de segurança pública. Vou fazer um, eu tenho um episódio sobre isso, inclusive vou recomendar aqui, família, aproveitar o Alckmin mais calmo. Vou deixar aqui no do podcast. Fala. O Alckmin mandou o um corte no Mao Tse-Tung, mano. Ô, louco. É mesmo, né? Também foi, rapaziada. Mas rapidão, camarada. No podcast eu lancei um episódio esse ano que se chama Ascensão das Direitas. O Alckmin, ele é o padrinho político do Dória. O Dória, que passou para os filhos dele agora, né, não está mais na mão dele, é o grupo Dória, que é um dos grupos que reúnem multimilionários. Pô, morcego, mas multimilionários quando? Bom, enfim, são pessoas que têm uma renda, que tem, enfim, um bagulho lá de cerca de 200 milhões para cima.
Essa é a galera que o Dória se reúne. O Alckmin é que lança o Dória para a criação desse grupo. O Alckmin é um cara que promove chacinas. Inclusive, o Dória é um dos caras que vai falar de reviver a rota, que policial tem que atirar para matar e tal, não sei o quê, que foi a polícia do Alckmin. Inclusive, vai sair um texto meu logo menos sobre que eu vou citar esse caso. Enfim, o cara que literalmente tava desviando dinheiro de merenda de escola pública, velho. Tá ligado? Saca? Você olha e você fala, pô, olha o que, que o Bolsonaro tá fazendo com a educação e não sei o quê. O Alckmin não queria nem que as crianças comessem. Porra, qual é a diferença que existe dentro disso? E aí, é claro que cabe uma análise mais aprofundada, mas após a confirmação do Alckmin como vice, houve uma diminuição da diferença entre Lula e Bolsonaro. Tem alguma relação com isso ou não? Não vou afirmar aqui porque eu não li uma pesquisa sobre isso ainda, não vi, né? Nada que comprove isso. Mas existe a especulação, existe a proposta de uma tese de que tem uma relação direta à questão do Alckmin como vice. Galera que pega trem em São Paulo, que pega metrô em São Paulo, diversas vezes, e assim, é claro que eu vi duas vezes só, não é muito, foram duas pessoas falando isso, mas as duas pessoas falaram a mesma coisa. Falaram, pô, mas agora tem o Alckmin. E o Alckmin, pra mim, é igual ao Bolsonaro. Aí você fala, caralho. Complicado, complicado. Pode falar, camarada. E você, qual é a diferença? Não, antes de falar o que eu penso da diferença, e aí você fala, assim, debatendo com petistas, assim, você fala todas as contradições do Alckmin, né? Na verdade, elementos que caracterizam, né, o que é o Alckmin, né? Aí, basicamente, a resposta é sempre a mesma. Ah, então vai deixar o Bolsonaro ganhar? Então o Bolsonaro vai ganhar a eleição, você vai eleger o Bolsonaro, então. Então você vai votar no Bolsonaro. Então é isso. É um assédio moral da social-democracia. É basicamente isso. Fazer a gente engolir o Alckmin, fazer a gente engolir o Meirelles, fazer a gente engolir toda essa corja reacionária que cooperou com o bolsonarismo até agora, em nome de eleger o Lula com eles, assim. Basicamente é isso, né? Mas em relação às diferenças, a única diferença que eu vejo entre os dois é que o Alckmin, ele faz parte desse jogo da democracia burguesa, né? Porque o Bolsonaro, por exemplo, ele vai para cima do STF, ele tenta dar golpe de Estado de forma aberta, né? Ele incita a polícia militar a fazer motim. Basicamente, essa é a única diferença, porque defendendo armamento de milícia no campo, o Alckmin defende também. Apoiou o golpe de Estado de 2016, apoiou todo o programa neoliberal de ajuste fiscal. É neoliberal até a medula. Apoia o latifúndio, tem apoio do latifúndio. Na prática, a diferença deles é basicamente assim: para a classe trabalhadora não tem diferença. O Chavoso fala e é verdade, não tem diferença. Simples assim. E é o que importa. Para a gente, que é de esquerda radical, a posição do povo é o que importa. É isso. Por Nossa, exemplo. visão, camarada. E aí, mais alguma coisa para encerrar? Galera, tem alguma pergunta? Vamos lá, vou dar 2 minutos para vocês fazerem alguma pergunta aí, se vocês quiserem. Não, mentira, sem pressão. Mas e aí, camarada, mais alguma coisa? Reclamar do frio? Pô, aqui no Sul fez mó frio, mano. Mas não, eu queria agradecer a oportunidade de novo, mano, para trocar essa ideia, que eu acho que foi muito importante, assim. Como eu disse, eu acho que mais pessoas que são do campo da esquerda não institucional, né, da esquerda socialista, da esquerda classista, combativa, deve cada vez mais se posicionar, assim. Eu vejo que muitas vezes, não sei se também por não querer sofrer ataque e tal, né, porque a gente sabe que tem os boot petista aí também, né? Que a Rita recentemente sofreu uma enxurrada de hate aí dessa rapaziada. O Chavoso toma esses hate aí diariamente. Mas a gente tem que se posicionar, Flagra. A gente tem que demarcar a linha de classe. Porque quando a gente não demarca a linha de classe, quando a gente não deixa muito evidente e colorido nossa posição, pro povo, mano, não vai fazer diferença. Pro povo, a gente vai ver um amontoado de gente que fala que é esquerda, flagra, e para eles é tudo a mesma coisa, é tudo o sistema, tá ligado? A esquerda institucional virou o sistema, mano.
Essa que é a fita. E o sistema, o povo é inimigo, tá ligado? Assim como o Bolsonaro também, de certa forma, virou o sistema. Ele já não tem o mesmo discurso anti-sistema que ele tinha antes. Então, nossa linha tem que ser essa, porque as massas estão indo nessa direção. A gente tem que ter estratégia e dosar nosso discurso, mas, pô, é seguir a linha que a gente falou aí. O que eu achei do João Gordo anunciando apoio ao Lula? Ah, o João Gordo é anarcoide, né, mano? Tipo, todo o respeito que eu tenho por ele, sim, mas ele é tipo anarquista, estilo de vida, né? Ele não é um cara assim, acho que ele sabe disso, né? É um cara que não tem um compromisso, assim, né? Com a Revolução Socialista e a militância anarquista organizada, né? E ele tem todo o direito de apoiar o Lula, firmeza, sabe? Mas vejo como, né, quando fala narcóide, não é nem, não tô nem debochando, é porque tem características libertárias aí, mas tá bem longe, assim, de defender o anarquismo social, né, anarquismo de massa e tal. Mas É acho que é isso. isso. Lúcio É chegou isso. agora. Salve, salve, Lúcio. Enfim, é. Você sempre chega no final vacilando demais, mano. Vai dar pra assistir depois? Ah, dá pra assistir depois. Vai ficar salvo no YouTube e eu vou ver de passar amanhã na Twitch. Vou deixar Da programado pra passar na Twitch. hora. Será que a gente vai aparecer Depois vai algum pra vlog? podcast. Amanhã vai sair no Brasil 247 assim: jovens fascistas atacam Lula e defendem Bolsonaro presidente. Vai sair desse jeito, mano. A gente vai estar na mira da social-democracia. Tô zoando. Porque não duvido, mano. Mas enfim, camarada, também queria agradecer a sua presença aí, de verdade, grandão, mano. Enfim, a gente tá, inclusive, a gente tá conversando aí. Quem sabe daqui a gente consegue se ajeitar aí do meio do ano pro final aí, pra ser algum programa tipo quinzenal, até semanal, dependendo de como forem as coisas. É uma ideia aí, a gente tá aí trocando essa ideia. A gente ainda não tem nome pra programa, então se vocês tiverem também, manda aí pra gente que a gente vai pensando aí. Mas queria lembrar vocês aí de, né, encomendarem sua arte aí com a Crata. O Insta dele é @lucasacrata, tá ligado? Dá uma força. E eu vou. Calma aí que tem uma galera comentando, todo mundo comentando agora, igual com a Rita. Ou isso é o extremista esquerdista. Essa das editoras que temos. Black Blocs planejam revolução colorida. Puta que. Aí, ó, morceguismo. Pode Aí falar. você vai PTSA de novo aqui, hein? Ó. Aí, ó, mulheres, calma aí, deixa eu ler o nome aí, mulheres, o nome do livro, que você Ah, mostrou, comigo? Caralho, mas que mulheres, agora. alta classe, sindicalismo revolucionário, aí, ó, família, dá aquele salve lá, peito da Crata também só de qualidade, então já, calma aí, que vamos um por um aqui, ó, primeiramente, então, o Insta da Crata, @lucasacrata. Quem quiser conhecer também aí sobre sindicalismo revolucionário, FOB, @lutafob é o geral deles. Então vai lá também, acompanha e, né, vai trocar essa ideia. Os livros, @jornal companheiro, né, que inclusive é um camarada aí que mandou uns livros para nós, e @TSA Editora, que é a editora Terra Sem Amos. Parça, só assim, livro bom, pôster bom, precinho massa, assim. Jovens financiados pela Fundação Ford mostram face golpista. Meu Deus do céu. Além disso, galera, conheçam a REM, que é a Rede Estudantil de Mobilização, principalmente para a galera da USP aí, dá um chega lá. E agora indo para as minhas redes. @morcego_marcos_, em todas as redes. O podcast se chama Caverna do Morcego, em qualquer plataforma, é só lançar lá. Caverna do Morcego. A gente está aí com cupom de desconto na autonomia literária de 20%. Hashtag morcego na autonomia. Ó, calma aí, pausa. O camarada Snipes falou para você dar um salve pra Ren aí, a Crata. Salve para a REN aí, todo estudantado combativo, classista, autônomo, e mete marcha na luta na USP aí, derrotar o fascismo, derrotar os pelegos aí do DCE. Tô zoando, nem sei quem tá no DCE, mas deve ser pelego. É o PT, é o PT, é o PT. Mas como diz o grande camarada Snipes, qualquer coisa. Chama a REN. Enfim, essas coisas assim. E aí também queria lembrar que a gente tá na Twitch, inclusive vou tentar programar para passar amanhã, twitch.tv/cavernamorcego. Enfim,
É só isso. E, é claro, se você quiser apoiar o podcast, a gente tem aí apoia.se/cavernamorcego, que é o nosso apoio coletivo. Você pode ajudar, acho que a partir de R$1 já dá. E também tem o Pix, qualquer centavo aí já fortalece a gente. mpbl97531@gmail.com. Bom, é isso, né? Pede uma peita lá, mano. Faz um tempo que você não comendo uma peita. Parça, eu tô. Assim, se eu te mostrar minha conta bancária, você chora comigo, velho. Mas, enfim, vamos ver aí meio do ano aí se dá uma. Porque o que acontece, né? No apoio coletivo eu só recebo no outro mês, né? Então, tipo, a galera começa a apoiar agora, aí a gente tá ajeitando as coisas aos poucos. É isso, então. Satisfação, mas rapaziada. Valeu, Marcos, mais uma vez. Tamo junto, obrigado pela oportunidade. E é isso, mano. Vamos que vamos. Luta e organização. E é isso, rapaziada. Meter marcha. Tamo junto. É isso, tamo junto aí. Beijão pra geral. Fiquem. Pros marxistas, beijo na paz de Marx. Pros anarquistas, beijo na paz aí do seu anarquista favorito aí. É isso. Até mais, família. Tamo junto. Valeu.